você deve botar nesse prefeito que quer ficar 8 anos. Se você acha que a cidade de Campinas pode mais e que a prefeitura não conseguiu competência e entusiasmo, eu acho que você deveria pensar em mudar, ter fé no amanhã. Vamos em frente de verdade, avançar para o futuro. Chega, o futuro é agora.